Então tá aqui, galerinha. Vamos testar aqui agora a RX 6600 normal. Aí, ó, vamos testar aqui ela aqui em Quad HD. Deixar os presets aqui, ó, tudo no médio, tá, galerinha? Médio para alto aí, ó, normal para alto. E bora lá. Vamos ver como é que ela se sai. Então tá aqui, galerinha, só mostrar aqui novamente os gráficos para vocês de novo, ó. Eu tô usando aqui a otimização de MiniTNAs, o Fidelity Case aqui, tá bom, galerinha? Tudo em 100% aí, ó. Qualidade aí de média para alto. E vou falar para vocês, plaquinha sensacional aí, galerinha. RX 6600 são as plaquinhas muito potentes, tá, galerinha? Muito boa mesmo. Se você quiser comprar uma, pode pegar aí sem medo, que para Full HD é uma plaquinha show de bola. Aí, galerinha, plaquinha. Show de bola. Tá dando umas gargaladinhas aí, gente. Eu acredito que seja meu processador, tá? O Ryzen 5600X, ele não se adapta muito bem com resolução Full HD, não. Não sei por quê, viu, galera? Não tenho resposta, não. Mas tá vindo aí a plaquinha 100, 120 FPS aí, constante. O gráfico aqui tá muito lindo, viu, gente? Qualidade gráfica mesmo. Excelente. Opa, é meu parceiro. Olha aí, galerinha. Plaquinha aqui 60 grauzinho. O uso dela ali 80 e poucos, 90. Qualidade aí, galerinha, da imagem. Isso aqui pra mim tá sensacional, viu, galera? Galerinha, aqui a proposta do vídeo, desse vídeo aqui mesmo, é testar em Full HD, tá? Aqui é a proposta da placa. Proposta da plaquinha aqui é pra Full HD mesmo, então. Pois nós estamos testando ela aqui em Full HD, então dá pra vocês verem que qualidade dela tá absurda. Full HD, a plaquinha é... Tá louco. É um bodinho, velho, bruto virado a peste. Eita, bodinho, velho. Bom, galerinha, esse é o nosso vídeo, só uma palhinha mesmo pra vocês verem aí, você que quer comprar uma 6600, tá bom? Plaquinha pra você rodar em Full HD com muita qualidade os jogos, tanto desse ano, né, principalmente o ano de 2023 e os novos jogos que tá chegando, você vai rodar com muita qualidade em Full HD, tá bom, galerinha?